Que é a chaminé alentejando. Chaminé, e chama-se frade. Esta prata aqui chama-se frade. É o frade que é quando é queimar a lenha, era encostada aqui. Né? Estamos à casa da parede. É. Então tem este feitio, né? O chamado frade. Aqui, estás a ver, tem os dois barrotes, que são ou bambu ou são os outros paus, os chouriços eram pendurados aqui, o lume era feito aqui e o fumo é que curava a carne, né? Para conservar o... Ah, e tipo ficar vermelho igual o chouriço. Hã? Tipo para ficar vermelho e... igual o chouriço. Sim, sim. Não, para secar, né? Aquilo era... Sim. A carne de porco era metida numa tripa, né? De porco, e isto depois aqui era para secar, né? E aí, Fox, beleza? Chegamos na capital centro-sul de Portugal, na capital do Alentejo. Chega de mochila em Évora, Portugal. Galera, essa muralha aqui atrás de mim não é um castelo, não é nada. É a entrada da cidade. A cidade é toda murada assim mesmo. Então vem comigo, chega de mochila, vamos conhecer Évora, capital do Alentejo. Galera, para entrar na Capela dos Ossos, paga-se 5 euros. Eu acho que não vale a pena porque é só uma sala com ossos humanos, ó, caveiras humanas e crânios humanos. Somente uma sala pequena e eu acho que não vale a pena só para ver isso. Então, segue o baile e vamos ver mais sobre Évora. Galera, estamos aqui na Sé Catedral de Évora. É uma estrutura gótica do século XII. Vamos dar uma olhada lá dentro. Vem comigo, cheguei de mochila. Galera, para entrar aqui na Sé Catedral paga-se 2,50 euros em horário que não é de missa, mas se for na missa é de graça. Então para ver a catedral, de graça, só na missa.
Galera, estamos aqui na Praça do Giral. Surpreendente aqui a arquitetura. Muito bonita a Évora. E parece ser bem antiga, parece ser um museu a céu aberto. Muito linda, vale a pena chegar de mochila aqui em Évora, Alentejo, Portugal. Galera, esse aqui atrás de mim é um templo romano. Foi construída no âmbito de uma renovação urbanística aqui em Évora. Cara, vou falar uma verdade pra vocês. Igreja aqui é o que não falta. Muitas igrejas mesmo. Então, galera, vou ficando por aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal pra acompanhar comigo os próximos destinos. Cheguei de mochila.